Olá, eu sou a educadora Verônica, da Fábrica de Cultura Itaim Paulista, e gostaria de compartilhar com vocês algumas práticas para nos atentarmos ao nosso corpo e prepararmos o nosso corpo para dançar ou para o teatro, independente da linguagem que seja, mas que sejam algumas práticas de cuidado com o corpo, tá bom? Eu fiz uma tríade, então tem uma série só para repouso ativo, uma segunda série para acordar o corpo, então expansão, recolhimento, enrolamento, e essa é uma terceira célula ainda pensando na preparação do corpo, tá? Essa terceira etapa é a etapa das células. Então, algumas células coreográficas que nos ajudam a despertar esse corpo, tá bom? É isto. Então, hoje nós vamos começar no chão. Então, encontre um espaço que você possa deitar. Nós vamos começar com os braços para cima, em diagonal. Se possível, veja os vídeos anteriores, que eles são etapas importantes até esse momento, que é o momento da célula, tá? É importante que a gente não vá direto para a célula. Tem um caminho para chegar até aqui, tá? Que é esse caminho de despertar o corpo, de fazer o repouso ativo, despertar o corpo, depois para ir para uma célula, tá bom? Então, hoje nós vamos direcionar o nosso corpo para a lateral, tá bom? Então, eu vou direcionar os meus membros inferiores, as minhas pernas para a direita, até o máximo que der, sem que o meu quadril saia do chão, tá? Vou lá, direciono. A mesma coisa eu vou fazer com os braços, ó. Os braços também vão direcionar, sem que a minha escápula saia do chão. A escápula permanece no chão e a minha cabeça eu também vou direcionar para a direita, tá bom? Então, eu estava com o corpo nesta situação e ele foi para esta situação. O que acontece aqui? Você vai sentir uma presença bem forte da lateral esquerda do corpo, né? Estamos expandindo essa lateral, tá? Enquanto esta está recolhida, né? A lateral direita está mais recolhida. Então, eu ampliei a distância das minhas costelas ao meu ilíaco aqui e eu diminuí a distância das costelas ao meu ilíaco deste lado. Vou retornar ao centro e vou repetir para o lado esquerdo. Então, eu direciono as pernas o máximo que der, sem que o quadril saia do chão. Os braços e a cabeça. Ó, observa que o quadril não sai do chão, o quadril está no chão. E a minha escápula também, né? A escápula não saiu, a minha escápula está lá no chão. Então, eu direciono, afundo no chão, né? Permaneço aqui alguns instantes, respiro. Retorno ao centro. Vou repetir, né? Antes eu decupei, né? Eu fiz pernas, depois braços. Agora eu vou fazer tudo junto, né? Levo tudo pro lado direito. Pernas, braços, cabeça. Respira. Percebe essa expansão acontecendo, agindo no seu corpo. Respira, afunda no chão. Permanece um tempo aqui, sem urgência. Retorna lentamente para o centro e expande para a esquerda. Permanece um tempo aqui. Retorna para o centro. Da próxima, a gente leva os braços, a cabeça, as pernas
né? Eu não falei para vocês que a gente está expandindo de um lado e recolhendo do outro? Então, ó, aqui, ó, a gente vai continuar o recolhimento, ó, ó, ó. Continua. Eu quero aproximar a minha cabeça, minha testa dos meus joelhos, ó. Continuo recolhendo. Recolhi. Vou expandir, ó. Expande, volta para o corpo na mesma situação. Retorna para o centro e já vai para o lado esquerdo. Expande para o lado esquerdo. E vai recolher, ó. Vai recolher. Recolhe. E expande. E repete. Emenda. É esta a proposta de célula para pesquisa. Faça sem urgência, aqui a gente faz um tempo um pouco mais acelerado pela mediação da plataforma, enfim. Mas faça sem urgência, né? Coloca o seu corpo naquela situação, respira, cede para o chão, vai recolher, recolhe sem urgência alguma, assim. Dê tempo ao tempo, tá? Para cada etapa do seu corpo. É isso. Espero que tenha ajudado. Muito obrigada.